Acompanha aí o que está acontecendo na inauguração da Feira Livre de Acari aqui no Rio Grande do Norte. Acompanhe nós aí. Olha aí. Já comenta aí, ó. E aí, como é que vocês estão? Bom? Bom, Pelé? Fazendo uma homenagem aqui, ó. Dentro da Feira Livre de Acari aí, ó. Rio Grande do Norte. Dá uma clareadinha aqui pra ficar melhor, né? Inauguração da feira hoje aí, ó. Banca nova, diferente. Olha aí, ó. Na banca nova. O prefeito está falando agora nesse momento. Sem qualquer restrição de qualquer outro interesse. Mas o verdadeiro interesse. Nosso amigo Pelé está vendendo aí, ó. Ele marihuana. E ali, o momento vou mostrar ali pra frente pra vocês. Tô na feira. Já tá vazia, a feira começa cedo e termina cedo. Vai ter uns peixes ali, ó. Tava por aqui por enquanto, até terminar, ó. Vai terminar já. Aí tá aí, ó. O próprio dia eletrodoméstico ali, ó. Aqui é a banca de seu Milton. Né? Muitos anos aí na feira. Aí. Feira de Acari. E agradecidos aos que fazem. E aí chegamos a porta. Olha nosso amigo Louro aí, ó. Vendo? Ó, Louro. Você é Pelé. Evaldo, o irmão Evaldo, o pastor Evaldo, vem daqui. Sem nenhum custo. É o lá,
lateral para da feira. Prefeitura de Acari. E quantos, inauguração e quantos hoje, dias aí já estão? Feira coberta de Acari, nome de e com algumas dificuldades, porque precisávamos também remover as bancas velhas. Gente, a tradição mais se acabou. E o modelo dessa banca não foi fácil a gente chegar. Precisou da sensibilidade, do toque de arquiteto de Luciano Azevedo para concluir o modelo da banca. E eu espero que vocês gostem, porque tudo foi feito com muito amor. Eu sei que nem tudo agrada, e eu gostaria de agradar a todos, mas não consigo, lamentavelmente. E sei também que a gente ainda adiante precisa fazer algumas outras obras de melhoramento. Mas aqui está o que a gente construiu até agora, com a ajuda de Deus. E também ainda teve aqui uma sobra desse. Tem um recurso do deputado João Maia, tanto é que nós fazemos menção na placa ao nome dele. Denis não só ajudou aqui, mas ajudou também na saúde, ajudou também nos galpões, conforme o Anivar lembrou. Denis tem sido sempre presente e atuante, por isso esperamos a agenda dele para que hoje ele também pudesse estar aqui conosco. E agora está entregue. E vocês estão lá? A Santa Prefeitura nem tudo pode fazer e também ela não pode estar em todos os momentos substituindo a ação cidadã das pessoas. Este espaço é um espaço compartilhado de direitos e deveres. Feirantes, agricultores, agricultoras, prefeitura, cada um. E comunidade, consumidor, cada um fazendo aquilo que é devido, a gente consegue funcionar bem. Mas não adianta somente esperar pela prefeitura. A prefeitura não pode tudo e ela precisa contar com a colaboração, a participação de cada um dos acarienses. Eu divido isso e divido com muita serenidade, porque poderíamos aqui estar apenas celebrando e entregando. Mas nós aqui também estamos agradecendo a todos, porque isso aqui foi um esforço coletivo. Estamos dividindo responsabilidades. E a equipe da Prefeitura, Secretaria de Obras, Secretaria de Serviços Urbanos, todos estiveram aqui envolvidos. Todos os trabalhadores, todas as trabalhadoras, todas as pessoas que limpam, que passam vassoura, todas as pessoas que pedem para a moto não andar aqui, todas as pessoas que pedem pelo zelo com as bancas entregues, todas aquelas que trazem notícias boas e às vezes notícias antipáticas, todos eles merecem de nossa parte respeito e gratidão. E assim, pessoal, entregue oficialmente esta obra para nós com muita satisfação. E naquele acabamento lá do outro lado, onde é que entra o carro ali, ó. Estacionamento dos carros ali. Isso aqui tem de tudo, pachá, xarope, tem de tudo aí, ó. Uma hora dessa feira de Acari já tá se acabando. Olha, aqui é o estacionamento aí, tá vendo? Estacionamento dos carros aí. Bom dia a todos e todas. Bom, olha aí, isso aqui é a entrada, viu? Aqui é a subida da rampa que vai lá pra matriz, olha. Aqui é uma subida grande, viu aí? Olha, feirinha de Acari. Feira Livre de Acari, Rio Grande do Norte. Vocês me seguem aí, daí do Sertão. Situado quase no centro da cidade do Acari. Fez uma reforma e hoje é a inauguração aí, ó. Inauguração da Feira do Acari aqui. Galera vendendo aí, metendo marca. Feirinha pequena aqui, viu? Tradição aqui se acabou mais. Era antigamente, mas hoje tem supermercado para todo lado, tem fruta para todo lado. O pessoal, difícil vir, né? No sábado. Só mais os que moram aqui. Saudade que temos dessa grande feira de frutas,
assim como o seu tacacá. Também. Bom, olha aí. Também tem uma loja de alegria. Um doca ali dando grau aí, ó. Tem de tudo aí no mangainha aí, tá vendo? Tem mel aí, ó. Mel, manteiga. É um peixe grande aí. Olha o tamanho desse peixe aí, ó. Me dizendo que antes era 8 horas, depois 7h30, eu fiquei preocupado como cumprir e como chegar nesse horário aqui na Carioca. Ontem cedo saí de Natal, fui para Santana, para o Rio de Santa Tereza, à tarde na sua, à noite Lages, e às 4 da manhã eu levantei para que a gente pudesse estar aqui em Santana. E no caminho, a caminho da sua terra, e chegando aqui, muito bom presenciar esse momento por este equipamento que está sendo entregue em mais uma ação da gestão do prefeito Fernandinho, com toda a sua equipe, com os vereadores que compõem o parlamento acariense, que tem contribuído para que essas coisas possam acontecer. Fernandinho, você está prefeito hoje, eu já estive algumas vezes e não há nada mais gratificante do que a gente fazer entregas como essa que está sendo feita hoje, porque a gente sabe que de alguma maneira isso aqui está contribuindo para a melhoria da atividade comercial através dos feirantes, como o Luizinho Vicente, através da população que, enquanto consumidor, pode vir aqui adquirir seus produtos na sombra, se estiver chovendo, protegido da chuva, de um ambiente espaçoso, que eu dizia aqui para ele, como é imenso, como é grande a cobertura, o pavilhão da Feira Livre de Acari. Na nossa terra lá em Laje, eu também tive a honra de entregar quando estava o prefeito, não era metade disso aqui, viu, Fernando? Então isso aqui representa a grandeza da gestão municipal de Acari, como são tratados a aplicação dos recursos públicos aqui nessa cidade. Fico muito feliz de vir aqui mais uma vez inaugurar, entregar, ver com os próprios olhos, que é um ditado popular que diz que olhos não vê, coração não sente. Então, Virgínia, você que falou aqui há pouco, e a gente sente a emoção e a alegria que você tem e seus familiares de ver este registro aqui em nome de São Vicente de Toto, que ficará eternizado para os acarienses pela sua dedicação, pela sua história. Eu vi o seu relato, que foi seu pai. O meu avô também era mangaeiro, comerciante, depois dono de uma bodega. E eu, aos 13, 14 anos, estava lá todo dia pesando açúcar, farinha, feijão e sacando para botar nas prateleiras. Era a minha missão no turno de quando não estava na escola. E que coincidência, ontem pela manhã eu fui à comunidade rural de Santa Tereza, no distrito lá em Santana, onde ele começou o seu primeiro ponto comercial. E aí, seu Vicente fez história no Acari, fez história no Seridó e continuará fazendo história com esta homenagem que a Câmara Municipal presta e o prefeito Fernandinho sanciona a lei, denominando o nome do pavilhão Vicente Florencio Dantas ou seu Vicente de Toque. Uma mensagem, Fernandinho, que agora. Valeu, mesmo, obrigado. Tudo, acompanha o vídeo aí, hein? E a lateral da feira aí, ó. Graças à parceria do nosso mandato, do prefeito do município. Como você já disse, eu parabenizo pela